Fala galera, Júlio César Mendonça aqui do canal e hoje eu trouxe esse cara aqui, cara, é fantástico, entendeu? Um aparelho de pressão, cara, que fala, ele relata, né, em voz, né? E o melhor, cara, em português, tá? Eu consegui comprar em português. Caramba, muito maneiro isso, cara, olha só. Em português. Pô, eu nem tava acreditando nisso, galera. Botei aqui minha esposa aqui de cobaia, entendeu? Botei a minha esposa de Olha cobaia. o design E olha o dele. design do aparelho, cara, de pressão. Ele funciona com, galera, com quatro pilhas recarregável, tá? Ele vem aqui com a tomada aqui USB tipo C, tá? Para você recarregar. Por que que eu comprei isso, galera? Porque eu já falei aqui, comentei no canal, tá? Porque eu vou fazer uma viagem, então a gente tá se equipando para a viagem. Então eu acho importante ter um aparelho de pressão na nossa viagem, entendeu? Então eu comprei esse aparelho de pressão. Olha só, galera, vamos ligar aqui para fazer a demonstração aqui. Bem-vindo ao uso do monitor eletrônico de pressão arterial. Atenção! Certifique-se de que o manguito está na mesma altura do coração. Não se mova nem fale. Comece a medir agora. Vou seguir tentando. Ó, tá enchendo, galera. Se o resultado de medição é alta pressão, 90 milímetros de mercúrio, pressão baixa, 58 milímetros de mercúrio, frequência cardíaca, 60, 7 vezes por minuto. De acordo com os padrões da Organização Mundial de Saúde, o resultado de sua medição de pressão arterial desta vez, normal. Obrigada por usar. Desejo-lhe saúde. Caramba, galera, aí. Putz, fala aí, Janete, que você já tinha Show. visto um negócio desse? Surpreendente. Cara, a China é fantástica, cara. É E é bem prático, fantástica. né? Cara, é levinho o material, tá? É leve, tá? Aqui, ó, ele pega a bateria. Eu não botei bateria recarregável, mas eu aconselhava é botar a bateria É só pro recarregável. teste, Isso né? aqui eu botei só pra um teste, tá, galera? Essas baterias aqui, se você colocar, você não pode espetar aqui o cabo USB não, porque elas não são apropriadas para recarga, tá? Aí só Eu encaixou aqui, não isso foi? aqui, ó. Isso aqui é muito prático, galera. Ó, é só você. Ele tem um pino aqui, tá, galera? Olha só. Olha só isso. Ó, o material muito bom, cara. Aqui Olha também. só. Ele ensina aqui, ó, como você colocar, né? Depois, Ó, tá vendo, galera? Olha a qualidade disso. Fantástica, galera. Fantástico mesmo, tá? Eu super aprovado aqui, tá? Eu vou deixar linkado aqui aonde eu comprei, tá? A minha esposa agora ela tá se afiliando aí agora a Shopee, né? Mas esse aqui eu não comprei na Shopee, mas ela também tem um negócio lá pra indicar na Shopee. Depois eu posto aqui no canal, tá? É, você pode comprar tanto no AliExpress quanto na Shopee. Isso aí é particularidade de cada um, tá? Mas eu vou deixar a loja onde eu comprei esse daqui, tá? No AliExpress. Valeu, galera! Aí sim, hein? Pega bizu, hein, galera? Pega bizu, hein?